Hackeamento é crime, tá, filho? Concordamos todos com isso. Você não pode invadir a privacidade de ninguém, tá? E você não pode roubar mensagens trocadas por quaisquer pessoas. Não pode. Se você colabora para que esse crime aconteça, na medida em que você orienta o comportamento dos ladrões, dos hackers, você está participando do crime de novo. Eu cito um exemplo que é, olha, vou desenhar. Os ladrões que eu conheço, entram em contato comigo dizendo que estão roubando casas, tá, mansões numa determinada região de São Paulo. Aí eu dou conselhos assim, olha, vocês têm mansões menos protegidas, mais interessantes, com mais material lá, mas vocês primeiro escondam ou vendam o que vocês roubaram aqui. Eu não estou participando do crime, mas é evidente que eu estou. É por isso que o Glenn montou o álibi que acaba de desabar. O que ele vem dizendo? Já está provado por tudo que o Felipe registrou agora e é parte do material. É bom lembrar. O que aconteceu? O álibi deles era assim: um grupo de pessoas interessadas no desenvolvimento do Brasil, na preservação da democracia brasileira, né? No bom trabalho feito pelo PT. Eles roubaram algumas mensagens. Depois disso, usando a Manuela Dávila e outras pessoas, eles foram atrás de alguém interessado e tropeçaram no Glenn Greenwald, versão do Glenn. E ele se limitou a publicar. Não, é muito mais grave. Ele participou da execução do crime, quando qualquer pessoa decente, diante disso, diria: isso aí é crime e vocês não podem consumar, né, mais crimes. É um crime continuado. Aí eles roubaram tudo isso. Eu quero saber qual é a argumentação contrária. O Glenn mentiu por quê? Porque ele sabia que o contato que ele tinha com esse Molição, que fez o acordo de delação premiada e por isso está aparecendo, era o contato entre uma quadrilha e o homem que ajudava a desenhar a estratégia para o crime. É isso. Simples assim.